boca.
Eu estava em caminha e começava a dançar.
Boa noite.
nossas boas-vindas no baile da coroação da rainha e princesas da segunda Oktoberfest. Para nós, diretores do Clube da Curva, é uma grande satisfação. Sejam todos bem-vindos. Senhoras e senhores, não poderia faltar-me nesse momento em deixar consignado, nesta noite memorável, o nosso profundo reconhecimento às candidatas da segunda Oktoberfest. Três jovens que há mais de 60 dias percorreram incansavelmente toda a nossa região, com afinco, determinação e, sobretudo, pela vontade única de colaborar com o êxito total da segunda Oktoberfest 1990. Independentemente desta ou aquela candidata ser eleita a rainha ou a princesa, vale ressaltar que o importante e o fundamental foi a contribuição que elas proporcionaram a todos nós. As três jovens candidatas, fica aqui mais uma vez o nosso muito obrigado pela valiosa contribuição e desejamos a vocês muita sorte. Fica também o nosso muito obrigado aos pais das candidatas que diretamente empenharam grandes esforços para o sucesso da segunda Oktoberfest de 1990. E finalmente, a todos os presentes e aqueles que de forma direta ou indireta contribuíram para a segunda Oktoberfest de 1990, o nosso muito obrigado. Neste momento, convido o senhor Edson Bravo, representante da Rede Bandeirantes de Televisão, para assumir o cerimonial da coroação da segunda Oktoberfest 1990. A Rede Bandeirantes estará presente no dia 29/30, fazendo toda a cobertura ao vivo do Clube da Curva e para a transmissão para a colônia, para a região e também para o estado e muitos lugares do Brasil, por exemplo, Santa Catarina, Rio Grande do Sul e alguns estados do norte. Eu gostaria então que o Edson viesse ao palco e assumisse os trabalhos. Realmente, uma emoção muito grande poder estar participando com vocês dessa segunda Oktoberfest. Uma promoção muito bonita e que nós estamos aqui pela primeira vez podendo participar com vocês. E realmente uma coisa interessante, uma região como a nossa, tão produtiva, tão rica e realmente se dedicando às origens, que é o povo alemão. Existe a realização da festa em Blumenau, como todos nós conhecemos, e o Clube da Curva, pelo segundo ano, realizando essa festa realmente muito bonita. Então, realmente, de coração, a gente agradece as palavras do Alves e estamos aqui, realmente, para poder participar com vocês dessa promoção. A partir desse momento, nós vamos dar início à solenidade da coroação da rainha e princesa da segunda Oktoberfest. Em seguida, chamamos ao palco as três candidatas à rainha da segunda Oktoberfest. São elas, a senhorita Beatriz Dilma. Eu gostaria que a Beatriz viesse até o palco, por favor. Gertrudes Gottier. Mais uma concorrente, nós gostaríamos de subir aqui ao palco para fazer presença com a gente. A terceira é a senhorita Mônica Baumgartner. Gostaria de salientar e apresentar para vocês que o critério adotado para a escolha da rainha da segunda Oktoberfest será pela arrecadação de votos de cada candidato.
sendo que a candidata que atingir o maior número de votos será coroada a rainha. A primeira princesa será a candidata que obtiver o segundo maior número de votos. E a segunda princesa será aquela candidata que obtiver o terceiro número de votos. Levamos ao conhecimento de todos os presentes que a candidata que for eleita rainha da segunda Oktoberfest será contemplada pela diretoria do Clube da Curva com uma viagem de ida e volta para a Alemanha. É realmente um prêmio muito grande, muito importante. Para as candidatas eleitas como princesa e segunda princesa, serão contempladas com uma viagem para Blumenau, Santa Catarina, para participarem da sexta Oktoberfest daquela região. E dando sequência a esta oportunidade, passamos a compor a comissão julgadora da rainha da segunda Oktoberfest. Nós gostaríamos então que estivesse aqui com a gente, a presença no palco, do senhor Alfred Hoop, presidente do Clube da Curva. A presença do senhor Erwin Nilman, vice-presidente da Cooperativa Rio Grandense. Do senhor Albino Haroldo Wilk, representando a Comissão de Festas. Otto Nilman, presidente da Comunidade Católica da Colônia Rio Grandense. Helmut Henschel, presidente da Comunidade Luterana. E Luiz Abrão, representante do Grupo Folclórico da Colônia Rio Grandense. Composta a comissão julgadora, neste momento as candidatas passarão a entregar à comissão os respectivos envelopes lacrados, contendo os votos e os numerários de cada candidato. Feita a apuração de votos pela comissão julgadora, em seguida nós anunciaremos, por sequência então, a segunda princesa, a primeira princesa e a rainha da Oktoberfest. Aguardando então a presença de todos que fazem a composição da comissão julgadora, vamos repetir os nomes então. Já contamos com a presença do senhor Alfred Hoop, presidente do Clube da Curva, Erwin Nilman, vice-presidente da Cooperativa Rio Grandense, também a presença do senhor Albino Haroldo Mil, representando a comissão de festas, Otto Nilman, presidente da Comunidade Católica, e Helmut Henschel, presidente da Comunidade Luterana, e a presença da senhora Luísa Abrão, representante do Grupo Folclórico da Colônia Rio Grandense. Então nós gostaríamos que as candidatas, que já foi composta a comissão julgadora, neste momento as candidatas passarão a entregar à comissão os respectivos envelopes lacrados contendo os votos e os numerários de cada candidato. Então nós gostaríamos que as candidatas, por sequência, então, a senhorita Beatriz Nilman, fizesse a entrega de envelope. A comissão está reunida e dentro de instantes nós poderemos passar para vocês os
resultados dessa promoção. No dia 29 e 30 deste mês, a Rede Bandeirantes estará aqui participando mais uma vez junto com vocês. E será montado aqui no Clube da Curva uma mini geradora de televisão. E essa mini geradora realizará entrevistas com os participantes da festa, com os organizadores da festa, e a cidade de Maracaí e mais algumas cidades da região terão oportunidade de assistir a segunda Oktoberfest. Então lembraria a vocês que depois estarão com a gente participando e vendo a realização dessa festa maravilhosa. A comissão continua concentrada, fazendo a apuração, e dentro de mais alguns instantes nós estaremos divulgando para vocês. Thank you.
Oktoberfest 89, para a transmissão da Coroa e Faixa, que nós chamamos a senhorita Simone Ludwig. Simone Ludwig foi coroada, então, no ano passado, em 89, na realização da primeira Oktoberfest. Agora nós chamamos a primeira princesa da primeira Oktoberfest, a senhorita Renata Milk. Cristiane Nilma. E agora apresento a segunda princesa, a senhora Renata, a nossa amiga Renata Milk. Gostaria de lembrar para vocês que a Rede Bandeirantes está aqui hoje com as câmeras, filmando e colhendo todas as imagens para a montagem dos vídeos comerciais da segunda Oktoberfest. Agora convidamos também os pais das candidatas eleitas. O senhor e a senhora Newman, o senhor e a senhora Baumgarten e o senhor e a senhora Gontier, que viessem então aqui no palco, realmente para parabenizar as meninas que participaram dessa promoção. O senhor e a senhora Newman, o senhor e a senhora Baumgarten e o senhor e a senhora Gontier. E agora, finalmente, convidamos os pais da rainha e das princesas para dançarem uma valsa com o conjunto musical Zíngaros. Eles vão tocar uma valsa e os pais das meninas vão dançar com elas agora. Agora, antes dessa realização da valsa, nós pediríamos então que a rainha da Oktoberfest 89 fizesse a transmissão da faixa para a rainha da Oktoberfest 90. Então nós pediríamos que ela fizesse a transmissão da faixa. Vamos recapitular. Está difícil, mas sai. E volta. Isso. Então nós pedimos que a rainha da primeira Oktoberfest, a senhorita Simone Ludwig, fizesse então a entrega da faixa. Simone. Acontece nesse momento então a coroação da rainha da segunda Oktoberfest, festa típica alemã realizada pelo Clube da Curva. Uma imagem muito bonita, nós teremos condições de ver na montagem do comercial que a Rede Bandeirantes estará exibindo a partir do dia 22. Agora nós pediríamos que a primeira princesa da Oktoberfest 89, Cristiane Newman, fizesse então a entrega da faixa para a primeira princesa da Oktoberfest 90. Cristiane Newman, cumprimentando então a primeira princesa da Oktoberfest 90. Agora nós gostaríamos da presença da Renata Milk, para que fizesse então a entrega da faixa, a segunda princesa. Para dançar uma valsa com o conjunto musical Zíngaros.
Depois da realização dessa valsa, finalmente nós convidamos todos a dançar uma valsa em conjunto, encerrando assim a solenidade oficial da coroação da rainha e a princesa da Ópera Repete. Então primeiro vão dançar os pais com as duas princesas e a rainha, e em seguida nós convidamos todos vocês para dançar.
cada dia tá pior, chora aqui a areia do rio, cadê o forró? Dando rock, cada dia tá pior, chora aqui a areia do rio, cadê o forró? Paixões, que faz da vida uma dia em condições de amor. Só eu e você.